todo mundo, eu tenho andado por aí, todas as pessoas elogiando, dizendo que é o melhor festival até agora, que essa estrutura está de parabéns, todo mundo parabenizando o governo. Olha só, eu já frequento isso aqui já há alguns anos e realmente esse ano foi assim o fim do negócio, porque olha só, os anos que se passaram, as pessoas passavam ali na frente e tinha aquele incômodo, né, do garçom passar para servir a comida, a sua bolsa, a sua carteira. E esse ano não, é um negócio organizado, o vai e vem está hiper chocante. E outra coisa, as mesas e cadeiras eram na grama. Então, dependendo da situação, a pessoa mais obesa sentava e caía da cadeira. Esse ano não, olha só que delícia. Esse piso aqui, essa estrutura aqui, melhor festa dos crustáceos que já teve até hoje. É isso aí. Uma boa noite para todos, divirtam-se. E ó, tá 10, irmão, 10. Parabéns à prefeitura. E desculpe porque, ó, muito bom. Muito bom, muito bom. O que você tem a dizer sobre essa mega estrutura que a prefeitura colocou? Olha, eu acho que esse ano está bem, bem legal, bem estruturado, bem melhor do que ano passado. O que significa? A festa cada ano fica melhor? Cada ano vai melhorando. Então, pela estrutura e por tudo isso, a prefeitura e o prefeito estão de parabéns. Estão de parabéns. E aí, irmão, o que você está achando do festival? Você está animadíssimo. Maravilhoso, eu estou muito feliz. É uma festa espetacular. Nunca participei, é a primeira vez, estou muito feliz. É uma festa me deixando muito empolgado. Eu estou muito feliz com esse evento. É um evento diferente de todos que eu já participei na minha vida. Muito a prefeitura, bom. Então, aqui está de parabéns. Está de parabéns, Casimiro, está de parabéns pelo evento. Que continue investindo mais, que essa região aqui de Baixo São João é uma área muito próspera para esses eventos. É isso aí, é todo mundo elogiando a estrutura que a prefeitura colocou aqui para todos nós podermos curtir o 21º Festival de Crustáceos em Barra de São João. Parabéns, Prefeitura de Casimiro de Abreu. Parabéns, Antônio Marcos. Vocês podem ver no nosso site, ao prefeito.
Antônio Marcos, pelo carinho, por nos convidar. Ano que vem a gente pode voltar aqui? Então pede aí pro pessoal, volta, volta, volta! Seu pescador de ilusões, seu pescador de ilusões, valeu a pena.